Vamos testar o grave. Aí, moleque, gostou da carreta, né? Tira o olho, vai. Sente a pressão, agora eu quero ver. Aí, cortei as molas, rebaixei e joguei no chão. DJ Carlinhos, o furacão das pistas. Maverick aspirado, Civic Nitro 300 HP, se roncar vai 2 litros. Motor injetado, disco nas 4 rodas, câmbio com dente reto. Põe na pista que é foda, Fusca turbo, que é absurdo de vagabundo. De 0 a 400 metros faz em 10 segundos. Astra, Celta, Corsa, Gol. De couro recaro, DVD, Neon. Já 3, em 5 segundos, ponto 6. Se liga o nitro, vai dar tudo, faz em 3. O filme de G5, aqui ninguém me vê. Paro no sinal, não no olho pra você. 2.4, o roubo é alto, tem 5 toques. Meg tá no som, rap, hip hop, sem placa. Cavalo de pau, tem racha. Lá na marginal, com medo de curva, sou piloto de fuga. No banco do carona, só senta vagabunda. Quando eu andava a pé, pegava só um 7-3. Economizei pra esculachar de vez. Agora vem, sente a pressão, cortei as molas, rebaixei, joguei no chão. Rebaixei, aro 16, nitro, nós, agora é minha vez. Rebaixei, aro 16, corneta bazuca, piloto de fuga na pista de Audi A3. Rebaixei, aro 16, ligado placa LSJ 0023. Rebaixei, aro 16, se me ganhar no racha eu dou meu carro pra você. Polícia de longe, ouve o ronco do motor. Sabe que sou eu, quer saber quem eu sou? Lavado brilhando, escapamento gritando. Vadia no carona, agora eu tô variando. Estaciona e faz sucesso no castelo das pedras. Arrasto quem eu quero no sítio duro. Na queda, não encosta, tira a mão que eu disparo o alarme. Trilha sonora do meu som é o rap funk chato. Na Barra Santa Cruz, vamos ver quem pode mais. Piranha tem moral, só lá no banco de trás. Chevette, Fusquinha, Opala, você me quer. Vamos testar o grave.
Eu já